Fala, rapaziada, vamos gravar o backcheck da bike do João Melfio. Aqui da José. Um Fucão branco. Tá bom. Organizado. Primeiro vamos pela suspensão, que é uma XCM da Suntour 100mm. Tem essa trava, mas não Pagou não quanto? usa. Essa porra aqui custou 400 lá pedrada. Não me lembro. 400 conto, tá. Isso aqui era pra estar aqui, mas não. Era isso aqui resumindo uma trava. Vai aquela nerdinha no guidão. É isso, foda-se. Tá. Usar é um VMAX. O aro dianteiro é VMAX. O Pneu. cubo é um. Qual é o pneu? É marca chinesa. Qual é o pneu? O pneu é um Shaoyang. Xiaoyang 2.35. Não sei o modelo. O cubo é Shengfun, sei lá das quantas. Cubo Shengfun. Mas tá escrito Tá. ali. O disco dianteiro A é. raiação é inox. O disco qual que marca é? Tu quer parar de falar? Fala logo, viado. Ó, aqui é um freio a disco mecânico da Veloforce. Tanto dianteiro quanto traseiro, então não vai fazer muita diferença. Os dois discos são 160? É. Temos aqui o nosso querido guidão da Gils. Foda. Famoso Cala a quebrador. boca. É os velhos que quebram esse aqui. Vai nessa. Mesinha da Gils também, né? Francamente. Esse Trex, Essa merda se caixa de direção da X-Time, que é uma marca X-Time. que usamos, mas vai se chamar Tá. X-Time. Esse Pedal. anelzinho foda pra caralho, que Tá. o cara botou Detalhe lá. na bike. O quadro é um Gils FX douradão. 2021. O cubo é um quando ali, um Peraí, quanta. não tá entrando, peraí. É um Aí, ó. quando aí, ou um quando. Quanta. Tanto faz, é dourado porque tá foda. Tá. A aro VMAX também. O Aí, freio a essa disco também. Cassete da Shimano, 7 velocidades. O câmbio é da Veloforce. Oi, Martinhos, tudo bom? O banco é da Eleven. Famoso sofá. Cala a boca. Bike de grauzinho. O canote que nunca termina. Tu gosta do canal de grosso? Cala a né, boca, ó. O tamanho do bicho. Tamanho dessa bosta. Agora já vamos entrar. Tá, ficou torto uma coisa. Tá, meu, bota esse negócio. Corrente da Sunrace, 7 Racing. Cala a boca, 7 velocidades. Pé de vela Shimano integrado. É uma cera. Cala a boca, é da É Shimano. uma cera. Ele tá 36 dentes, mas dá pra pôr 22 também, duas marchas. Foda pra caralho. E dá pedal da GTS. Famoso entortador de eixo. Cala a boca, tu que entorta as coisas. Tá. E só tem. É isso. Ah, e tem esse trequinho. Faltou alguma coisa. Nada, esqueceu de gravar aqui, ó. O trocador é Shimano Shimano Altos. É. 7 velocidades.